a gente já inicia aqui o jornal como você viu a nossa escalada de informações falando sobre esse assunto porque em Badibacite, uma operação do Ministério Público do Trabalho teve também a participação do grupo móvel de fiscalização também do Ministério do Trabalho e Previdência e a Defensoria Pública da União eles inspecionaram hoje cinco oficinas de costura na cidade acontece que como a gente falou bolivianas foram flagradas gente em situação de trabalho precário isso é bastante sério vamos aqui chamar ao vivo Yuri Macri que já está com a gente para explicar, você foi até lá, acompanhou e me parece que essa situação aí de trabalho é, precário se estende para outros municípios também. Você vai trazer esse detalhe, né, Yuri? Boa noite para você. Oi, Nelson, boa noite para você e também para todos os nossos telespectadores. Isso mesmo, isso tudo aconteceu, essa inspeção, essa operação do Ministério Público do Trabalho, a partir de informações, né? Chegaram, então, até o órgão essas informações que em Badibacite estavam funcionando essas oficinas com esse trabalho precário. E esses estrangeiros, esses bolivianos que acabaram vindo para o Brasil de forma espontânea, é válido a gente ressaltar isso, mas que estavam trabalhando ali na cidade de Badibacite, né? Essas oficinas de costura. Só para o nosso telespectador ter uma noção, começavam a trabalhar por volta das sete e meia da manhã e só finalizavam esse expediente por volta das oito e meia da noite. E o que acontecia? O empregador acabava oferecendo essa oficina de costura como casa também desses estrangeiros, como casa desses bolivianos. Nós estivemos no Ministério Público do Trabalho hoje para conversar com o procurador e entender um pouco dessa operação, desse trabalho que foi feito nesta tarde, ali em Badibacite. Vamos ouvir. As irregularidades lá eram bastante graves, né? a gente brincou com, com, com uh, os donos de indústria, que olha, bateu na trave para se chegar a um trabalho escravo, né? porque os alojamentos eram extremamente precários, os trabalhadores não tinham é, registro do contrato de trabalho, eles ganhavam é, muito a menos né, do, do que o piso salarial, para que eles pudessem ter um bom salário, como era trabalho por produção, né, ganhavam conforme Peças né, que produziam, né, é, eles tinham que trabalhar muito, né? então começar a trabalhar sete é, da manhã e terminar nove da noite. Pois é, então essa foi a situação encontrada em Badibacite. Por lá, trabalho precário, né? não foi constatada de fato a realidade ali do trabalho escravo.